Terça-feira, 3 de março de 1998. Eu nunca mais vou me esquecer desse dia. Sabe aqueles dias silenciosos que até se parecem com os típicos domingos? Esse dia estava assim. Poucas conversas, gente saindo rápido de casa e voltando ligeiro também. Nem o vento deu as caras nesse dia. Vagarosamente o sol ia se pondo e vovó encheu todas as candeias de óleo e nos últimos raios de sol ela raiou com a gente e mandou entrar para casa. Entramos sem entender nada e ela já passou a tramela na porta e foi acendendo as candeias. Dava para ouvir uma reza baixa, quase que em resmungos, saindo da boca de vovó. Parecia um credo. Ela nos serviu a janta e, enquanto comíamos, vovó arrumava nossas camas. Terminamos, vó. Que Deus ajude a senhora. E ela respondeu: Amém, meus filhos. Agora é só escovar os dentes, rezar, deitar e dormir. Boa noite para vocês. Boa noite, vó. Eu estava deitado na cama, próximo à porta do quarto. E vi pelo furo do pano que vovó não tinha deitado e espiava pela greta da janela e de vez em quando fazia o sinal do pai. Não passou muito tempo e alguém bateu na porta. Era vovô, chegando arado de fome. Vovó já tinha colocado comida no prato para ele e tampou a comida com outro prato por cima. Levantei da cama e vovô, antes de eu falar com ele, me cortou. Vai dormir, menino. Tá bom, vô. Boa noite pro senhor. Deitei novamente e ouvi ele falar baixo com vovó sobre um tal bicho. Assim que ele fechou a boca, os cachorros lá fora começaram a latir sem parar e se enfiaram no milharal atrás de alguma coisa. Vovô passou a mão no facão que estava pendurado no nosso quarto e ficou imóvel, olhando para o telhado. Ele mandou a gente cobrir a cabeça e, morrendo de medo, todos nós obedecemos. Vovó colocou um véu branco na cabeça e começou a fazer, em voz alta, a oração de São Miguel Arcanjo. Assustados, eu e meus primos começamos a chorar. E vovô, com a voz grossa que ele tinha, gritou: Vem, coisa ruim! Alguma coisa pulou no telhado e andava como se quisesse quebrar madeira com telha e tudo. Parecia que a oração de São Miguel Arcanjo não deixava o bicho descer. Um buraco formou no telhado de tanto que a tal coisa ruim pisou forte. E nesse buraco, graças à luz da candeia, deu para ver o bicho. Era peludo e com os dentes saindo da boca. A mão era tão peluda quanto a cara. E tinha cada unha maior que um dedo de gente. O bicho não uivou, mas gritou olhando para dentro da casa. Seu grito era grave e assustador. Vovó repetia a oração e vovô abriu a porta e saiu no terreiro gritando: Amanhã vem aqui buscar o sal. Amém. O bicho pulou do telhado, trombou em vovô, jogando ele e o facão no chão. Assim, ele se enfiou no milharal e, do mesmo jeito que chegou, sumiu. Vovó botou a gente para deitar com ela e vovô passou a noite toda lá fora. Às vezes dava para ouvir um barulho dele entrando no milharal e cada vez que entrava ele falava: Danação, viu, senhor? Assim, a noite foi passando e o dia amanheceu. Lá fora estava o vovô, sentado segurando o chapéu numa mão e o facão na outra, e com uma cara muito angustiada. Na frente dele, os quatro cachorros mortos com a cabeça virada para trás. Antes de mais nada, deixe eu abrir um parêntese nesse relato para contar a vocês quem são vovô e vovó. Começando por vovô. Seu nome era Constantino Guedes. Homem valente e respeitado em toda a região. Seu nome é falado até hoje no vilarejo Catuni, em Grão Mogol, Janaúba,
e até mesmo em Taiobeiras. O povo chamava ele de Punhal Matador. Outros falavam que ele tinha o dom da palavra. Punhal Matador era porque ele andava com o estilo ponta de baioneta, ferro batido e o interior era oco. O cabo era feito de chifre de carneiro enrolado na crina de cavalo em forma de trança. Uma arma formidável e muito perigosa. Dom da palavra era porque os mais antigos diziam que ele entoava uma tradicional reza brava, um rito utilizado somente em emergências. Muita gente contava que nas brigas entre ciganos e fazendeiros, alguém dava uma moeda ao menino mensageiro e esse chegava às pressas na casa de vovô, dando o recado que alguém ia morrer se ele não chegasse logo. Ele então colocava o punhal na cintura, batia a poeira do chapéu, abotoava a camisa, dava um beijo na vovó e ela benzia a testa e as costas dele. Pronto, saía. O povo via e logo saíam da frente dele dizendo: "Vai com fé, Constantino. Deus te proteja, Punhal Matador." Existem pessoas que juram de pés juntos que quando a reza brava começava, nem bala acertava o homem. Outros diziam que quando ele balançava, levantava o chapéu, entoava a reza brava, os encrequeiros ficavam sem reação na mesma hora. E até foi se ele tomou das mãos dos outros. Bom, vocês agora conhecem vovô, pelo menos em essência. Agora, vovó. Seu nome é Rosalina Pestana. Benzedeira muito respeitada no norte de Minas Gerais. Aos 40 anos, deu início ao lindo trabalho voluntário como parteira e hoje, aos 97, ainda é chamada pelas famílias que não têm condições de sair de suas casas para chegar ao hospital. Raizeira poderosa, e nas noites frias do mês de junho, realiza batismo na fogueira. Tem gente em Catuni que não sai da cidade sem antes ser benzido por ela. Nas noites onde o bicho, o lobisomem, tema em visitar, ela sempre esteve preparada, e essa é apenas uma das inúmeras histórias e outras. Eu só ouvi. Porém, essa eu estava presente, e jamais esquecerei do que eu vi no buraco daquele telhado. Vovô, muito cansado, chateado demais para conversar, colocou os cachorros, cada um dentro de um saco grande de pano e levou no carro de boi para enterrar longe de casa. Quando ele voltou, vovó tinha preparado água quente na bacia de ferro para ele. Ele não demorou, já chegou tirando as botinas e deixando de canto. Lavou as mãos sujas de terra, pegou uma toalha grande que vovó deixou para ele em cima da cama e foi para o banheiro que ficava do lado de fora da casa. Não demorou muito, voltou já de roupa trocada e com um cheiro muito forte de alma de flores, aquele desodorante azul muito conhecido. Enquanto ele vinha, vovó falou com a gente bem assim: "Ó, não faz pergunta pro seu avô não, viu?" Nem precisava. Estávamos até então tomados pelo medo e ninguém ia tocar naquele assunto. Sentamos à mesa e vovó serviu o café com bolo de milho e queijo curado. Nós ficamos dentro de casa e quando deu meio-dia, o almoço já estava pronto e alguém bateu na porta. Achamos estranho porque qualquer um que chegasse dava para ver bem de longe pela janela em frente à estrada. Vovô estava terminando de mexer no telhado e assim que bateram na porta, ele só olhou para a gente e fez sinal de silêncio. Em voz baixa ele disse: "Ô Rosa, meu punhal." Vovó entregou na mão dele e ele saiu pelos fundos da casa e já surpreendeu a visita dando de cara com ela. Do lado de dentro dava para ouvir a visita falando: "É o Sal, Constantino, é o Sal." Vovó abriu a janela de frente e nós vimos a visita. Era um homem muito alto, magro e barbudo.
Ele tinha aquele olhar de gente ruim e parecia que a qualquer momento ia avançar em alguém. Ele tirou o chapéu e estendeu para vovó. Ela saiu da janela e foi na cozinha. Voltou com o pote de sal e abriu a porta. Vovô já estava com um punhal na mão e o homem estava lá, com o chapéu estendido. Vovô colocou uma xícara cheia de sal no chapéu do homem e falou com ele assim: "Agora vai em paz, Damião. Se conserta com sua mãe para se livrar desse mal. O sal é o nosso trato. É a marca da simpatia e ninguém quebra esse trato." Ele saiu correndo, entrou no milharal e não voltou mais. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.